Olá, tudo bem? Quarta-feira abençoada para todos vocês. Val Guedes pintando para você, para quem não me conhece, mas milhares de pessoas já estão acostumados sempre a me ver aqui na telinha, trazendo informações de futebol e de outras notícias em geral. Hoje, quarta-feira, é um dia mais que especial. É um dia que, particularmente, eu estou comemorando em dose dupla. Mas essa partilha eu também estarei dividindo com você. Quarta-feira, 30 de novembro de 2016, uma data mais que especial, principalmente para o distrito do São João. Mas eu vou dividir a minha fatia primeiramente com minha família, porque hoje minha querida mamãe completa mais um ano de vida. E não é à toa, se eu estou aqui, é graças a ela. Por isso, toda a sabedoria, toda a riqueza espiritual adquirida até então, nesse momento, agradeço primeiramente ao nosso bom e eterno Deus e minha querida mamãe. Parabéns, Valdete, por mais um dia de vida neste 30 de novembro de 2016. A outra comemoração, também especial, faz parte também da minha vida. E ao longo desses 42 anos, tenho tido uma grande trajetória nessa grande comunidade. Hoje é o aniversário do meu queridíssimo, amado Distrito do São João. 56 anos de história, que começou lá nos anos 60, graças ao grande e saudoso João Carlos, Celtino, grande, o grande seu Irineu, Joaquim Germano, Natanael, Zé de Tintino, a Raul. E tem muita gente ainda que faz parte dessa história. Manuel de Chiquito, seu Caboquinho, seu finado Nozinho. Pessoas que foram embora, saíram desta vida, mas deixaram um legado. E a gente até hoje continua fazendo história. E ao longo desse período, nosso papo vem mostrando a cara do Distrito do São João. Aos 20 anos de existência da Supapo, a gente vem registrando esses fatos. E graças a Supapo, nós temos um registro da história do São João. Todas essas pessoas que eu citei, que já não fazem mais parte aqui da nossa comunidade, mas bem antes de falecer, deixaram realmente a sua história, contando como tudo aconteceu. Eu não posso também deixar de parabenizar duas pessoas bastante importantes também, que fizeram parte da história do Distrito do São João. A gente vai falar de Dona Fia, né? Que é a primeira comerciante, a primeira doceira aqui da nossa comunidade. Você vai falar também de Dona Dina também, uma senhora que gostava de reza e também fez parte da história. A Supapo Esporte tem esse baú, tem essa história completa. Como foi que iniciou tudo no Distrito do São João? Hoje, 30 de novembro de 1900. E finalizo com a seguinte frase: continue caminhando, cantando e contando história. A Supapo continua caminhando, cantando e registrando história. Distrito de São João, 56 anos. Parabéns por esta data. Minha querida mamãe Valdete, muito obrigado. Que Deus abençoe a todos e hoje é dia de festa.